Bom dia. Lava Jato, Márcio Lobão, filho do ex-ministro Edson Lobão, é preso no Rio de Janeiro. Força Tarefa da Lava Jato em São Paulo denuncia Lula e seu irmão. Pelo crime de corrupção passiva. Bolsonaro se recupera bem de cirurgia e equipe médica indica que ele vai poder viajar para os Estados Unidos no fim do mês. Número de queimadas na floresta amazônica cai nos primeiros dias do mês de setembro. Parlamento britânico rejeita de novo a proposta de Boris Johnson para resolver o assunto Brexit. Conheça uma troca sustentável que dá certo no México. Pessoas se juntam para trocar lixo por comida. Agora na edição das oito e meia da manhã. Olá, tudo bem com você? Muito bom dia. Chegamos à terça-feira. Hoje é dia 10 de setembro de 2019. E vamos aos destaques de alguns dos principais veículos de comunicação do país. Começando pelo jornal O Globo, que fala sobre a Previdência. Alterações do relator no Senado podem atrasar reforma. O alerta está sendo feito por parlamentares que apontam mudanças no mérito do texto aprovado na Câmara pelo relator no Senado, Tasso Gereissati. 8 horas com 34 minutos, girando os destaques, agora é o Estadão. Câmara articula a volta de foro especial a políticos. Grupo de deputados. Planeja tirar de juízes de primeira instância e devolver às Cortes Superiores decisão sobre medidas cautelares contra parlamentares com prisão. Veja, Lava Jato em São Paulo denuncia Lula e um de seus irmãos por corrupção passiva. Frei Chico, irmão de ex-presidente, teria recebido entre 2013 e 2015 uma mesada da Odebrecht como forma de manter boa relação com o petista. Portal de Notícias R7, Ministério Público que facilita a venda de, ou melhor, medida provisória que facilita a venda de bens do tráfico pode ser votada nesta terça-feira. A proposta prevê que os recursos sejam usados em ações da polícia, equipamentos, campanhas contra drogas e atendimentos a dependentes. O repasse não vai depender mais de convênio e vai poder ser feita de forma direta. A MP também facilita o acesso dos estados a esses recursos. E agora no G1, quase 60% das, das obras de infraestrutura paralisadas no país são de saneamento básico, aponta estudo. Principais motivos de paralisação são problemas técnicos e abandono da obra pela empresa responsável, mostra a Confederação Nacional da Indústria. Folha de São Paulo, governo Dória quer reduzir tarifa de pedágio para caminhões à noite em São Paulo. A medida que será negociada com concessionárias valeria apenas para alguns trechos de rodovias. E nos destaques do UOL, e-mails mostram que Lamia. E seguradoras sabiam de proibições em voos da Chape. Um dos exemplos ignorados por ambos é a proibição de que voos fretados sobrevoem um espaço aéreo da Colômbia. Para fechar, Gazeta do Povo na tela. Prazo para saque de 500 reais do FGTS é prorrogado pela Caixa Econômica Federal. Originalmente, o banco tinha determinado que os correntistas deveriam autorizar o depósito até o dia 25 de agosto para receberem antecipadamente o dinheiro direto na conta corrente. E o presidente Jair Bolsonaro se recupera bem e deve ficar internado até o fim de semana. De acordo com a equipe médica, ele vai poder viajar para Nova York e aí sim participar da Assembleia Geral da ONU no dia 24. Bolsonaro já caminhou pelos corredores do hospital um dia depois de uma cirurgia na região do abdômen. O presidente cumprimentou as pessoas que circulavam pelo local e divulgou imagens de dentro do quarto. A equipe médica disse que Bolsonaro está se recuperando muito bem e que o presidente vai ficar com a dieta líquida por mais uns dias, para não correr o risco de distender o abdômen. Nesse primeiro momento, ele precisa falar pouco, ele precisa é, caminhar um pouco mais para que o, os movimentos peristálticos do intestino retornem de maneira natural e sem dor. E o presidente comeu hoje, já pelo menos três potes de gelatina, tomou chá, está tomando caldo ralo, sem nenhum tipo de intercorrência do ponto de vista da dieta dele. O médico acrescentou ainda que Bolsonaro vai ficar internado até o fim de semana e, se estiver bem. Vai poder fazer a viagem internacional. O presidente se recupera de uma cirurgia realizada no domingo, que corrigiu um problema de hérnia surgido em decorrência da facada no abdômen em setembro do ano passado. E o Senado pode começar ainda essa semana as discussões sobre a reforma da Previdência. O presidente da casa, senador Davi Alcolumbre, tenta um acordo com os líderes de partidos para acelerar a votação. Presidente do Senado, Davi Alcolumbre do Dem, busca um acordo com líderes de partidos para votar a reforma da Previdência já na quarta-feira, dia 11, dispensando os prazos regimentais. Se não for possível, ela será discutida em cinco sessões e só depois disso irá a voto. A oposição, no entanto, é contra a medida e quer mais tempo para discutir a matéria. Vale lembrar que a Comissão de Constituição e Justiça do Senado fez seu trabalho e aprovou as reformas da Previdência e a chamada PEC paralela na semana passada. Com isso, as duas propostas já estão prontas para a votação em primeiro turno no plenário da Casa. Porém, o projeto da reforma da Previdência já está bem mais adiantado do que a chamada PEC paralela. E depois da primeira votação, cada uma seguirá um caminho diferente. Antes da sessão deliberativa, está previsto para esta terça-feira, às duas da tarde, um debate com especialistas aqui no Plenário do Senado sobre as novas regras da aposentadoria. Seis pessoas foram convidadas, três favoráveis e três contrárias ao texto. Os economistas Paulo Tafner e o secretário especial da Previdência, Rogério Marinho, se posicionarão favoráveis à proposta. Falarão contra o ex-deputado e o ex-ministro da Previdência, Ricardo Berzoini, e o economista Eduardo Moreira. A proposta principal, que traz novas regras para o acesso à aposentadoria e pensões, para o cálculo do benefício e para alíquotas de contribuição. Só precisa ser votada no Senado e irá para a sanção presidencial. Todo o processo para aprovação final da reforma pelos parlamentares deve acontecer até o dia 10 de outubro. Já para a PEC paralela, que tem entre os pontos principais a inclusão de estados e municípios e previsão de novas receitas para a Previdência, o trâmite é outro. Depois de ser votada em primeiro turno, a PEC volta para a Comissão de Constituição e Justiça para receber sugestões de mudança no texto. E depois que for votada no Senado, retorna para a Câmara dos Deputados. E começa nesta semana o pagamento de R$ 500 reais do FGTS, feitos pela Caixa Econômica Federal. Os repasses devem acontecer até março de 2020. Os pagamentos vão ser de acordo com a data de nascimento dos beneficiários. O valor será depositado automaticamente no próximo dia 13 para as pessoas nascidas em janeiro, fevereiro, março e abril que têm conta-poupança na Caixa. Aqueles com data de aniversário em maio, junho, julho e agosto recebem a partir do dia 27 de setembro deste ano. Para os trabalhadores nascidos em setembro, outubro, novembro e dezembro, o pagamento vai ser a partir do dia 9 de outubro. O pagamento aos não correntistas do banco seguirá outro cronograma que começa no dia 18 de outubro. Outra modalidade de saque que começará a valer no próximo ano será o saque aniversário. Os trabalhadores interessados em migrar para essa modalidade vão poder comunicar a Caixa a partir do primeiro dia de outubro de 2019. Quem realizar a mudança só vai poder retornar à modalidade anterior depois de dois anos da data da solicitação ao banco. Ao confirmar esta opção em um dos canais divulgados pela instituição bancária, o trabalhador vai deixar de efetuar o saque em caso de rescisão de contrato de trabalho. E o crédito automático só será realizado para quem abriu conta poupança até o dia 24 de julho. E Márcio Lobão, filho do ex-ministro Edson Lobão, foi preso hoje de manhã na edição de número 65 da Lava Jato. Márcio foi preso preventivamente no Rio de Janeiro. Batizada de Operação Galeria, essa nova fase investiga contratos de empreiteira para a construção da hidrelétrica no Pará. Os crimes apurados são de corrupção e lavagem de dinheiro proveniente de pagamento de vantagens indevidas relacionadas à Transpetro e à usina hidrelétrica de Belo Monte, no Pará. Além do mandado de prisão, existe, existem 11 de busca e apreensão. As ordens judiciais também são cumpridas em São Paulo e Brasília. E a força-tarefa da Operação Lava Jato em São Paulo denunciou o ex-presidente Lula e seu irmão Frei Chico pelo crime de corrupção passiva. Executivos da empreiteira Odebrecht também vão responder pelo crime de corrupção ativa continuada. Militante sindical histórico, José Ferreira da Silva, o Frei Chico, foi responsável por incentivar Lula a iniciar a atuação no Sindicato dos Metalúrgicos do ABC. Ele chegou a prestar consultoria para Odebrecht ilegalmente, mas com a vitória do irmão para a presidência da República, o contrato foi reincidido. Mas para os promotores da Lava Jato, em São Paulo, os valores continuaram sendo pagos ilegalmente. Os pagamentos teriam sido autorizados pelo patriarca da família Odebrecht, Emílio, e foram mantidos por decisão de Marcelo, mesmo com o término do mandato de Lula em 2010. Segundo o Ministério Público Federal, Frei Chico, recebeu entre 2003 e 2015 a importância de R$ reais de mesada. O pagamento variava de R$ 3.000 a R$ reais por mês e era parte de um pacote de vantagens indevidas oferecidas a Lula em troca de benefícios para a empreiteira junto ao governo federal. Eles só pararam após a prisão do Executivo Alexandrina Alencar pela Lava Jato. Segundo a investigação, o dinheiro passava pelo setor de operações estruturadas da empresa, responsável por processar pagamentos de propina. Lula e seu irmão vão responder na Justiça Paulista pelo crime de corrupção passiva continuada. Se condenados, poderão receber sentenças de até 20 anos de prisão. Já os donos da Aldebrecht, Emílio e Marcelo, que são pai e filho, além do ex-diretor Alexandrino, foram denunciados por corrupção ativa continuada. E veja a seguir. Parlamento britânico rejeita de novo a proposta de Boris Johnson para antecipar eleições e resolver a pendência do Brexit. E ainda, conheço uma troca sustentável que dá certo no México. Pessoas se juntam para trocar lixo por comida. Fique com a gente, nós voltamos já. Estamos de volta, 8h49, um ótimo dia para você. E de acordo com o INPE, que é o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o número de queimadas na Floresta Amazônica caiu nos primeiros dias do mês de setembro. De acordo com o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, até o último domingo foram registrados 4.935 focos de queimadas na Amazônia. A redução nos oito primeiros dias do mês de setembro foi de 61%, se comparado ao mesmo período do ano passado, quando foram registrados 12.831 focos. O monitoramento é feito pelo programa Queimadas do INPE. O ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles, disse nesta segunda-feira, durante um encontro com empresários em São Paulo, que a redução das queimadas na Amazônia é decorrente do trabalho feito pelo governo federal. Segundo Sales, o governo não tem medido esforços para combater as queimadas e o desmatamento ilegal na Amazônia. O governo tomou todas as atitudes uh, que poderia tomar em, em resposta ao aumento das queimadas, que já a tendência é de controle. Determinou uma inédita operação de garantia da lei da ordem ambiental, colocando à disposição dos estados. Mais de 4 mil homens já no emprego dessas ações por parte das Forças Armadas, diversas aeronaves, investimentos é, muito significativos para o combate a esses focos de queimada e também no combate ao desmatamento ilegal. A média mensal dos últimos anos para setembro na Amazônia é de pouco mais de 33 mil focos. O recorde para o mês foi atingido em 2007, com 73.141 focos de queimadas. Para Salles, é preciso continuar trabalhando para reduzir os índices de queimadas na Amazônia. E que, para isso acontecer, é necessário que nessa força-tarefa seja incluída a participação dos estados. Agora, em parceria com os governos dos estados, que também têm um papel importante nos dois temas tanto do controle das queimadas. Quanto uh, do combate às atividades ilícitas. E esse esforço conjunto com certeza vai trazer uh, resultados bastante rápidos. Nós já estamos sentindo muitos deles em, em campo. E agora vamos aos destaques da previsão do tempo, mas antes vamos ver como está o clima neste momento na região sudeste do país. Câmara do alto para mostrar a capital Belo Horizonte de Minas Gerais. É, e parece que o calor veio para ficar, viu? O dia começa muito abafado com céu azul e sem chances de chuva por hoje. Os termômetros registram agora 19 graus e a máxima não deve passar dos 31. Vamos ver então a previsão completa para todo o país. A terça-feira será um dia de sol forte e tempo firme na maior parte do país, mas eu começo aqui destacando o risco para temporais, que vai ficar concentrado principalmente sobre as áreas do Rio Grande do Sul, que fazem fronteira com o Uruguai, devido à formação e avanço de uma nova frente fria. A chuva também pode acontecer de forma volumosa em todas as outras áreas gaúchas, também sobre o extremo sul catarinense, a região de Salvador, e entre os estados do Acre, Amazonas e também em Roraima. Em todos esses locais, a chuva pode vir acompanhada. De raios e também de rajadas de vento. Apesar da chuva ficar mais concentrada sobre o extremo sul gaúcho, a terça-feira pode ser de chuva forte a qualquer momento sobre a região de Porto Alegre, Santa Maria também em São Luís Gonzaga. Situação de pré-frontal com a aproximação da frente fria, isso significa que o sol parece forte, faz muito calor e chove a partir da tarde sobre as outras áreas do norte gaúcho, todas as áreas de Santa Catarina e sul e leste do Paraná, inclusive sobre a capital Curitiba. Nas outras áreas paranaenses, em toda a região sudeste do país e na maior parte do nordeste, o sol vai predominar no decorrer desta terça-feira. A chuva pode acontecer desde cedo em Salvador e também em Aracaju e entre as capitais João Pessoa e Maceió, a chuva continua acontecendo de forma passageira. As pancadas também vão acontecer em geral a partir da tarde na maior parte da região norte do país, mas chove desde cedo sobre a região de Roraima com risco para fortes temporais. O sol vai aparecer forte desde cedo e algumas pancadas de chuva vão acontecer de forma Extremamente isoladas entre a tarde e a noite sobre o oeste dos estados de Mato Grosso e também de Mato Grosso do Sul, inclusive na região de Corumbá. Nas outras áreas do centro-oeste, dia de sol forte e muito calor. E por falar em temperaturas elevadas, a região de Cuiabá tem enfrentado dias muito quentes. Só para a gente ter uma ideia, no dia 5 a temperatura máxima foi de 39,7 graus. Sexta-feira, dia seis recorde de temperatura com 42 graus, dia 7, 40,2 graus. E no no dia 8, 42,6 graus. Para quem está esperando chuva na região de Cuiabá, os modelos meteorológicos só estão apontando chuva para essa região apenas na primeira semana do mês de outubro. Falando das temperaturas, a mínima prevista em São Paulo nesta terça-feira é de 17 graus, 16 graus em BH e 19 graus em Brasília. E a temperatura máxima à tarde vai chegar aos 41 graus em Cuiabá, 38 graus em Campo Grande e 36 graus no Rio de Janeiro. Destaques internacionais: o parlamento britânico rejeitou pela segunda vez a proposta do primeiro-ministro Boris Johnson de convocar eleições antecipadas para sair do impasse do Brexit. Order. A moção do governo para convocar os britânicos às ruas exigiu o apoio de dois terços da Câmara, de 650 cadeiras, mas obteve apenas 293 votos. Antes da votação, Johnson disse que se recusa a pedir um novo adiamento, ainda que ele esteja obrigado por lei a fazer isso caso não consiga um novo acordo com a União Europeia. Mais cedo pedi a esta casa para confiar no povo, mas mais uma vez a oposição acha que sabe mais. Eles querem que o primeiro-ministro vá para uma negociação vital sem o poder de ir embora. Eles querem adiar o Brexit mais uma vez. Mais uma vez, sem respeito aos que votaram por isso, entregando a Bruxelas 250 milhões de libras por semana sem propósito. Por determinação de Johnson, as duas câmaras vão ser fechadas até o dia 14 de outubro, duas semanas antes de 31 de outubro, data marcada para o Brexit. Uma manobra denunciada como estratégica para amordaçar a oposição. E os deputados italianos concederam o um voto de confiança a Giuseppe Conte. Primeiro-ministro que formou uma nova coalizão de governo. Esta legislatura deve durar até 2023. Dos 606 deputados que votaram, 343 foram a favor do governo, 263 contra e outros três se abstiveram. O chefe de governo que manteve o cargo e lidera uma nova maioria em coalizão com o Partido Democrata de centro-esquerda apresentou um amplo projeto político cuja implantação vai se estender durante a legislatura, que deve durar até 2023. Conte pediu moderação e sobriedade, sobretudo nas redes sociais para a população, e a seus ministros pediu mais coesão e lealdade. Ele claramente se referiu à última coalizão de governo que uniu com a Liga, partido de extrema-direita liderado pelo ex-ministro do Interior Matheus Salvini, marcada pelas disputas e polêmicas diárias. Salvini rompeu com Conte de maneira inesperada e buscava novas eleições para capitalizar sua popularidade. Mas teve os desejos frustrados pela aliança entre o primeiro-ministro e a centro-esquerda. E dezenas de cachorros sofrem de uma doença misteriosa na Noruega. E essa enfermidade pode ser fatal e ainda tem causa desconhecida. As autoridades pedem aos donos dos animais que mantenham os pets doentes afastados de outros cães. Nas últimas semanas, cerca de 200 cães sofreram os mesmos sintomas: diarreia, vômito hemorrágico e fraqueza súbita. Pelo menos 25 animais morreram, mas não está claro se o mal foi o responsável, já que outras doenças provocam sintomas iguais. No momento, as autoridades do país pedem aos tutores para manterem os animais doentes afastados de outros cachorros. As necropsias realizadas em 10 cães revelaram uma infecção intestinal grave. Em cinco casos, a presença de duas bactérias foi encontrada em quantidades anormalmente altas. A doença foi registrada em Oslo, mas alguns casos também foram detectados no resto do país. E o mercado na cidade do México promove uma troca sustentável. Lixo reciclado por alimentos. Pessoas de diversas partes do país se juntam para participar do mercado da troca. Além de ensinar sobre como separar o lixo, o evento também serve para divulgar os produtores locais. A iniciativa itinerante do governo local propõe que no segundo domingo de cada mês seja aberta a discussão sobre consciência ecológica. De acordo com as estatísticas dos organizadores, em cada edição são reunidas 10 toneladas de resíduos e 4 mil pessoas são atendidas. Nesta edição, os interessados em participar deviam seguir para a Floresta do Aragão, localizada na região metropolitana da capital. E então é um truque, não? É o que aprendemos? É uma troca. Aprendemos a separar os resíduos e a não acumular. Dessa maneira, deixamos de juntar lixo e os mantemos limpos. Isso evita que todos esses materiais cheguem aos lixões ou aterros sanitários. Os Além de conscientizar as pessoas sobre a cultura da reciclagem, esse mercado busca promover os pequenos produtores da capital. Resíduos como papelão, vidro e lixo eletrônico são trocados por vegetais cultivados na parte sul da cidade. Em troca, os participantes encontram queijos, plantas e especiarias típicas do México. Consumir localmente o que está na cidade e na comunidade. Fazer parte do comércio que é levado para o mercado, ou seja, um relacionamento direto entre o cliente, e o, com o cliente e o produtor. Mais de 12 toneladas de lixo são acumuladas diariamente na região. Aqui, as autoridades tornaram obrigatório, em alguns locais, a separação do lixo em orgânicos, inorgânicos e recicláveis. Uma forma sustentável de lidar com o lixo que deveria ser comum em qualquer lugar do mundo. Com certeza, olha que legal. Excelente iniciativa, eu é não é? Com certeza. Eu espero que essa ideia se replique aqui no Brasil, né? Com certeza. Boa ideia. <laughs> não temos mais tempo, ponto final nessa edição. Eu agradeço demais sua companhia e audiência. E nós voltamos a uma da tarde com mais informações e notícias. Até lá!